Olá a todos e bem-vindos a um novo episódio de The Walking Dead Saints and Sinners, aqui no Jogar com Dragon Wolf. Hoje, como vos tinha falado da última vez, vamos explorar aquela segunda área, aquela Vila Crawlas, acho que é assim que se chama. Vamos tentar também progredir na história, porque acho que o nosso objetivo está mesmo lá. E é claro, vamos sempre tentar arranjar algum material para termos melhores armas e evoluir nos nossos postos de crafting. Portanto, não percam, não se esqueçam de deixar ficar esse like e vamos ao jogo. Então, bem-vindos a um novo dia. Hoje nós já temos as coisas um bocadinho. Pois, nós se calhar vamos pôr uma destas aqui. Metal trabalhável, ok. E hoje vamos então visitar a segunda área, porque é lá a nossa missão. Metal trabalhável 30, portanto, nós precisamos de metal trabalhável. E adesivos, muitos adesivos. Temos a nossa faca quase a partir, mas hoje vamos doar um amigo novo. Pum. Exatamente. Portanto, o nosso objetivo. O nosso objetivo. Agora vamos ver aqui desenhos. Ali atrás. Pronto, vamos a isso. Vila Carova. E se calhar considerando que nós vamos enfrentar humanos. Eu vou trocar aqui um bocado as voltas das minhas armas. E vamos lá ver. Tem nada a dizer? Hello? Fonz, get out of my face! Oh! Sem stress, hein? Walk away and we won't have a problem. Ok. Ele já me ouviu. E já me viu também.
complicado. Ok, vamos precisar desta lata. Adesivos. Isto também são adesivos. Tem muita coisa aqui. O que é isto? Objetos afiados. Faz pouco barulho. Tem. Sim, eu sei. Já me percebi que estou num sítio onde não posso. Muito materialzinho de bom. Ah, pá. Anda cá. Oh, é sério que eu fiz isto? Por isso ando à procura da faca e não sei onde é que ela está. Thank you.
Ok. O que é que nós queremos? Kelly? Já tenho tempo. Mais um que vem aqui. Como é que eu chego ali? Olha lá, ver. Ok, estamos cheios. Nós podemos ir por aqui. É. Acho que não vale a pena estar inventado mais. Ok, estamos de volta. Conseguimos a nossa missão. Ora, sinais vitais, coloca a informação no caixão.
Pronto. Pronto, vamos a isso. E assim, aliás, antes disso, vamos aqui. Que é para esvaziar o nosso inventário, caso a gente precise. Adesivo, adesivo. Eu até estava a ver que esta era boa. Mais adesivo. A gente vai aguentando. Isto é que pólvora e tal foi, por acaso, foi um bom tivemos muito loot lá na garagem. Ó, aqui outra. Nós apanhamos uma faca. Os bichos. Vamos pôr isto cá para a frente. Só para o caso de... Que é isto? Ah, ok. Certo. Está. Vamos lá tratar então... Estava à espera que a espingarda fosse um bocadinho mais versátil. Eu acho que era para aqui. Nós estamos com um bocadinho de fome, quase nada. Mas temos aqui... A nossa vida podia estar bem melhor. May Benoit has the waterfall key. Find it. Get it. No reserve without it, understand? Mama's through fucking around with this. Snag Umbra if you have to. And use the fucking brat as trade bait. This must happen. Going to have to expand this list otherwise. Georgia. Okay. Georgia. Vou cheia. Então, é. Espero que a lanterna acenda. Mas que é? Espero lá ou... Aí está fechado. Ok. Portanto, provavelmente é esperar amanhã no dia 2. Nós precisamos de chegar ao ponto de fazer medicina. Medicina não, medicamentos. Só não sei onde é que eu faço isso. Ora, medicamentos, será isto? Não. Remédio herbal. Isto. Restauradora. Arqueiro. São... Ok. Metal trabalhado e restos de madeira. E com isso eu não existo. O que é bom, a seguir bem uma faca melhor. Exatamente. Agora... Aqui nós podemos fazer isto tudo. Não me parece que nós estejamos em... Se calhar vamos para aqui. Para precisarmos de restos de madeira. E nós temos aqui um arco. Não sei se vale a pena nós fazermos um arco quando temos uma pistola. Apesar que o arco é mais silencioso.
Bem, vamos esperar. É que nós estamos. Mais uma que era capaz de não ser mau. Ok. Vamos pegar isto. Isto. Por aqui. E esta sujas vamos pôr lá dentro. Já temos duas boas. Já não precisamos, temos aqui medicamento. Pronto. Nós até pegamos no destes. E assim estamos melhor. Ok. Então, espero que vocês tenham gostado deste episódio. Este nós andamos para a frente, já avançamos ali um bocado. Vamos ver agora quando é que acende ali a lanterna. Hoje já não vai ser e hoje nós vamos para a caminha, portanto. Não sei onde é que vocês estão, mas agora vamos ver se vocês estão para aqui. Portanto, saúde! E foi o tempo que tivemos hoje. Já acho que, apesar de ter sido um bocadinho mais curto, porque nós enchemos muito rápido também o nosso inventário, a verdade é que aquela garagem tinha muita coisa da boa, mas nós conseguimos também o nosso objetivo, que foi uma coisa importante para avançar, e agora vamos ver como é que vamos daí. Se calhar no próximo episódio exploramos uma área nova. Agora temos aí umas armas novas, temos a caçadeira e por aí fora. Há ali uns achievements que eu queria ver se conseguia atingir. Tenho um com aquele bastão com picos, que acho que temos que pelo menos atingir 13 walkers. E depois há um com um barril, mas pronto, vamos tentar no decorrer do jogo completar esses achievements, mas de resto vamos progredir, e este jogo está-se a mostrar excelente, sem dúvida nenhuma, que compreendo todo o hype que o rodeia, vale bem a pena. Portanto, não se esqueçam de deixar ficar esse like e não percam o próximo episódio. De resto, fiquem bem, Dragon of Fault.